Se o seu coração bate mais forte por cavalos, você está no lugar certo. Juntos, vamos conhecer 5 raças simplesmente incríveis. Para começar, temos o Friesian. Vindos da Holanda, esses cavalos pretos como a noite são conhecidos por sua beleza majestosa e movimentos elegantes. Vocês sabiam que no século XVII, esse cavalo quase foi extinto? Graças a criadores dedicados, essa raça magnífica foi salva. Em seguida, vamos conhecer o andaluz. Originário da Espanha, esse cavalo é famoso por sua força e elegância. Além de ser um histórico cavalo de guerra, hoje ele brilha nas competições de adestramento. Agora, chegou a hora do cavalo árabe. Uma das raças mais antigas do mundo, ele é facilmente reconhecido por sua cabeça delicada e cauda alta. Extremamente resistentes, esses cavalos podem percorrer longas distâncias sem se cansar. E não podemos esquecer do Mustang, o cavalo selvagem americano, símbolo de liberdade e resistência. Os Mustangs são descendentes dos cavalos trazidos pelos exploradores espanhóis no século XVI. Por último, mas não menos importante, temos o Acauteque. Conhecido como cavalo dourado devido ao brilho metálico de sua pelagem, esse cavalo turquemeno é incrivelmente rápido e ágil, perfeito para corridas de longa distância. E então, qual dessas raças é a sua favorita? Compartilhe com a gente nos comentários e não esqueça de seguir Amantes da Natureza para mais conteúdos incríveis sobre a natureza.